Bom, galera, tá aí meu sistema de som, né? Aí, gente, minha nova caixa de médio grave, né? Tanto ela toca médio grave, tanto também pode ser utilizada para sequência de grave, né? Geralmente eu utilizo ela com a caixa de som estilo line vertical, né? Que utiliza quatro alto-falantes de 4 polegadas da QVS. Aqui está o meu sub, né? Ali está meu sub ali de 15 polegadas, selênio, né? Com o duto ali embaixo. Observe que todos os meus dutos, tanto para grave como médio grave, né, gente? E grave, são todos dutos, né? Que fica na frente ali, né? Tipo uma régua. Para pressão sair toda aqui na frente, né? E ali está a minha caixa, né? 3 vias, que pode ser utilizada tanto deitada como assim em pé, né? Guia de onda e super Twitter. Então tá aí meu som, né? Agora há pouco eu tava ouvindo aqui, me preparando já para esse carnaval que já tá batendo as portas, né, gente? E é isso aí, um grande abraço para todos aqui no canal e um forte abraço.